Antes de entrar no espaço esportivo, Antônio Megali, já nos deparamos com um buraco que era para ser um muro de uma das laterais do local e o portão ao lado destruído, sem contar com o mato alto que está por todos os lados. Dona Maria mora no Santa Rosália há 46 anos e, segundo ela, nunca presenciou tanto descaso com o um local que ajudou a reivindicar. Isso aqui está muito abandonado, já faz muito tempo que está tudo aberto aqui. Ah, as, eu não sei quem que é que vem pôr fogo, ontem à noite eles vieram aí, jogar fogo aí, tampou a gente tudo de fumaça à frente aí. E tá tudo abandonado isso aí, tá largado, precisava de arrumar esses muros que tá tudo largado. A reclamação é geral. Dona Conceição, também moradora antiga, tem medo de sair de casa à noite por falta de segurança. A casa dela fica bem em frente ao espaço. Durante a noite, as pessoas invadem e fazem muita bagunça. Não faz nada, não tem segurança, a gente não sai, não sai nem no portão de noite, de medo. Para onde andamos, encontramos o descaso. O portão que fica fechado para proteger o campo de futebol tem um buraco que só aumenta e o local é invadido frequentemente. E a academia que fica ao lado já precisa de uma manutenção. Os aparelhos necessitam de uma nova pintura e em torno dela muita sujeira. Outra reivindicação dos moradores é esse trecho aqui que liga o campo de futebol. A OBS do Santa Rosália é a pista de Cooper que precisa ser pavimentado o mais rápido possível. O chão é de terra, tem várias pedras e muitos buracos. Tudo isso dificulta quem utiliza o espaço todos os dias. Bom que faz o asfalto para nós aí, fica bom, né? E porque muita gente que cabinha aí de manhã. Caminhando mais à frente, registramos mais destruição. A sede administrativa que fica dentro do espaço está completamente abandonada. Os banheiros destruídos, as portas estragadas, as paredes todas pichadas, os vidros quebrados e o portão principal, que deveria ficar fechado, fica escancarado para qualquer um entrar. O espaço que era utilizado pelos amantes da malha também não escapou está todo depredado. Neste espaço aqui, que parece ser uma guarita, foi ocupado. Olha para vocês verem: tem colchão, tem coberta, roupa, sapatos. E aqui neste outro cômodo, além de cobertas, roupas, sapatos, encontramos comida. O que demonstra tudo isso é que a pessoa que está morando aqui saiu, mas deve voltar à noite. Os moradores pedem um pouco mais de atenção dos responsáveis pelo espaço que existe há muitos anos e foi construído com o propósito de oferecer mais lazer à comunidade. Aos poucos, a história de tantas reivindicações vai se perdendo e virando local para depósito de entulho. Aqui ah, que já arruma direitinho para gente como era, né? Era muito bom, mas ficou triste.